Vai! Hey, Elias na área, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Galera, esse tipo de vídeo, já estão ouvindo aí, né? Esse tipo de vídeo eu não gosto de fazer muito, galera. Porque eu tô sem os caçadores de lenda aqui, tô sem a galera. Mas galera, eu vim na casa da minha irmã aqui, ela me contou algumas histórias do povo, contou pra ela aqui. A gente tá com a galera aqui hoje, ó. Hoje eles vão ser meus caçadores de lenda provisórios. Olha eles aí, ó. A galera aí, ó. Minha irmã, Tamires, já vai lá no Instagram dela. Ixi, pode deixar o Instagram. O maridão, não sei não, hein. Ah, ó, Miguel. Miguel Elias, salva. Vai ser o caçador. Murilo. Suave, galerinha, deixa o like e se inscreve no canal. Aí, ó. E a? Eloá. É, esse nome é bonito, hein, mano. Nossa, velho. Como é que é essa história aí da lenda do índio? Pai. Você já ouviu falar? Não. Nunca ouviu falar? Não. Não, e você, Tamires? Já, gente, já ouvi falar, porque eu moro aqui, tem muita história que o índio, as pessoas vinham caçar aqui e o índio matava as pessoas que vinham caçar. Eu moro aqui. Galera, é importante avisar vocês que a gente vai fazer a primeira expedição. Ainda tá cedo, ó. Agora é 6 horas da tarde e a gente vai adentrar o mato ali, ó. Só pra mostrar pra vocês como é que é lá. A gente vai entrar lá. Eu não sei o que vai acontecer, galera. A minha irmã conhece um pouco dessa lenda. Parece que o pessoal vinha caçar aqui os caçadores e o índio, ele protegia a mata. E aí tem vários relatos de pessoas que entraram, nunca apareceram, nunca voltaram. E a gente vai descobrir essa lenda agora. Vai acompanhando aí. Aí, galera, acabamos de chegar na entrada aqui, ó. Mano, olha como é macabro isso aqui. Murilo, cuidado, Murilo. Cuidado, cuidado. Aí, galera, ó. Criançada, cuidado, criançada. A Tamir está aí atrás, galera. Crianças, cuidado, hein. E ela que sabe mais da lenda. É, olha, tem um poço ali, mano. Tem. Meu Deus do céu. Gente, calma. Gente, espera, gente. Ó, pra vocês verem que não é mentira, ó, as árvores cortadas aqui. Então é caçador, lenhador. Ó, tem um pessoal gritando aí que provavelmente é os vizinhos aqui, os municípios. Olha como que é isso aqui, galera. Gente, cuidado, gente. Olha como o ar é pesado. Cuidado, Miguel. Pega aí. Vocês estão escutando? Ó. Ah, Tamires, eu vou voltar já. Vamos? Não, eu vou voltar, Tamires. Gente, não é perigoso. É o bambuzal que tinha um ritual, né? É. Meu Deus Vamos do céu. E aí, vocês querem ir? Eloá, você Vamos quer ir? Bambuzal? Eloá. Vamos, gente. Vamos. Eu vou na frente. Galera, lembrando que é a primeira expedição, deixa o like, comenta, compartilha pra geral. Muito like! Pra ver se a gente volta aqui à noite. Olha o tamanho dessa árvore. Tio. Oi. Dá medo porque, tipo, parece que tem alguém nos observando de longe. Não, a todo momento, a todo momento. Aqui é uma área aberta, gente. Galera, ó, uma encruzilhada no meio do mato. Eu vi algo pulando. Ó, aqui é uma área aberta, eu acho que as pessoas... Ó, galera. É bem aberto. Olha isso. Olha como que é isso, galera. Meu Deus do céu. Pip. Olha como que é esse mato, galera. Eu tô bem minucioso aqui. Eu já me perdi. O que, que é aquilo parado ali? Olha o que é aquilo. Nossa. Nossa, eu... Tem nada não. Tem nada não. Já cá tem um ladinho, mas eu não sei. Meu, mas a gente tá muito longe já, galera. Olha isso. Olha o bagulho. Parece aqueles. E também, você nunca entrou aqui? Não, nunca entrei. É nunca entrou? Ver. Deixa muito like nesse vídeo. Eu tô morrendo de medo. A gente tá sem ninguém aqui. Vocês querem ir mesmo?
Não, eu queria privar a segurança das crianças, eu não sei. Crianças, vocês querem ir? Vamos, vamos. Crianças, vocês querem ir? Eu privaria a segurança das crianças. Vocês querem ir, criançada? Olha como tá frio aqui. Não tá frio aqui? Tá, tá. Vamos, tá muito. Ai, caramba! Lá ele foi esse negócio estranho ali. Não, não, para todo mundo, para. Que? Escuta. Tá ouvindo? Não. Tá ouvindo? Eu tô. Tá ouvindo, Eduardo? Vai, amiga, passa pra frente. Tá muito perigoso pra você aí. Vai. Passa pra frente. Vai. Passa pra frente, Moguela. Vem aqui, Miguel. Olha como essa mata tá fechada, Tamigas. Cuidado, Tamigas. Dá calafrio. Pega uma arma. Ó. Que foi isso? Você ouviu? Gente, vocês querem ir ou vocês querem parar? Meu, é melhor voltar. É melhor voltar. Vamos, gente. É melhor voltar, meu. Galera, a gente tá sem equipamento. Tamigas, é melhor voltar, Tamigas. Vamos explorar mais um pouco. Olha essa árvore, gente. Eu acho que alguém já foi enforcado aqui. Deus me livre. Você é louca? Cadê? Parecia peso humano. Não, vamos voltar. Olha a mata fechada ali, galera. Se liga. Não sei se vocês conseguem ver ali, ó. Olha o barulho. Tamigas, vamos voltar, Tamigas. Ué, gente. Não, vamos voltar. Criançada, vocês querem ir ou não? Não, vamos voltar. Vamos, não, gente. Não, tá muito longe? Mais ou menos. Não, vamos voltar, pô. Não, tá muito perigoso. Não, vamos voltar, Tamigas. Tamigas, vai acontecer alguma coisa, Tamigas. Eu tô com pressentimento mal, galera. Eu tô com pressentimento mal, não, pô. Tô passando mal aqui já. Ó, tá todo mundo aqui já. Voltar. Não, eu quero voltar, o Miguel, não. Olha ali, ó. Pega aí, deixa eu tomar uma arma aqui. Ele tá passando mal. Galera, como eu tô sempre vindo em lenda, galera, eu fico muito sensitível, sabe? Não, também, eu tô sentindo um negócio ruim aqui, pô. Sério? Não, é sério, Tamigas. É melhor voltar, Tamigas. Você é louco, mano, onde ela vai? Tá, Deus me livre. Não? Você é louca? É longe pra caramba, né? Ai, eu tô cercado de espinhos. Você é louco? Espinhos, pai. Vai logo, Enzo. Quer ir ou não? Não, mas não tá longe. Tá, pô. É por causa da criançada, pô. Vamos voltar. Não. Não, vamos voltar. Você é louco? Não, você é louco? Eu já fui. Não, depois fica escuro, nós perde aqui. Não, vai não. Vamos. Vai, Miguel. Ai, meu espinho. Que espinho? Tem espinho aí mesmo. Galera, a gente tá tentando chegar num bambuzal, que parece que lá o pessoal fazia ritual lá. E a última pessoa que encontraram lá, galera, ela tava totalmente decepada. Não sei nem por que eu tô falando isso pra vocês em vídeo, mas é muito perigoso. E agora, cresceu um mato, a gente arrisca ou não? Olha isso, galera. Não, cego, vocês conseguem ver isso daqui, ó? Olha lá, o mato tá fechado ali na frente, ó. Vocês conseguem ver isso daqui, galera? E agora? Olha isso, só olha isso. Ai. Só olha isso. Olha isso aqui.
Olha isso aqui, ó. Parece que muito tempo não passa ninguém aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso, galera. Parece que tem uma árvore caída ali, ó. Olha aquilo lá. Ai! O que que foi? O que que foi? O que que foi, Tamires? E agora, gente? Ai! Cuidado com esse tronco aí, galera. Tá muito fechado, galera. Olha, você não tá vendo, galera? Não, vambora, pô. Vambora, vambora. Tá muito fechado. Não, vambora, não dá pra entrar, não. Galera, infelizmente não dá pra entrar. A gente tá privando a segurança das crianças, pô. Não, vamos privar a segurança das crianças também. Você é louca, pô. Olha ali, galera, se liga. Olha as árvores caídas ali, ó. Olha aquilo ali. Olha, parece que é alguma coisa ali, ó. Vocês conseguem ver aí? Vamos ou não vamos, crianças? Não, vamos voltar, vamos voltar. Vamos voltar, não. Não, vamos voltar, meu. Tá uma agonia aqui, meu. Tamires, vamos voltar, Tamires. Pelo amor de Deus, Tamires. Vamos voltar, pô. Vamos voltar, meu. Me arrepiei toda, meu. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai. Vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar, pô. Vamos voltar, meu. Galera do céu. Daqui, Tamires, daqui, Tamires. Daqui, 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 daqui. Tô, tô. Daqui, vem, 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 vem. Vai, vai, corre, corre. Corre, criançada. Tem uma coisa seguindo a gente. Ai, Jesus. Corre, Eloá. Nossa senhora. Ai, vai, gente. Que pedra, você é louco? Ai, corre, Miguel. Corre, Andy. Vai, vai, vai! Vai, vai, Eloá! Ai! Ai! Vai! Vai, Eloá! Corre pra nós correr! Ai, meu Deus! Corre! Mulher, noite que é essa, hein? Ô, viado! Só ficar na beirinha! Ai, eu não sei agora! Vai ter um bagulho seguindo mais mesmo! Para, Anjo! Não, não, não! Ah, filha da mãe!